Bem, entendi, Tsunade. Eu vou passar a missão pra todos. Crazy, você já tá chamando, né? Porque você já tá bem aqui. É, vai ser uma missão meio complicada, tá? Cara, então quer dizer que a gente vai caçar uma besta de cauda? É, aparentemente sim. Ai, já não basta que tá dentro de mim, cara. Meu Deus do céu. Bem, mas faz sentido. É uma missão boa pra impedir a Katsuki. É verdade. Agora tem que chamar cada um deles. Tô aqui, bem. É, agora que o Lô tá passando por reforma, porque aparentemente o Tsunade vai se aposentar. Cara, eu acho que já tava até na hora da vovó Tsunade se aposentar. Ela já tá bem velha. E eu acho que esse posto de Hokage tem que ir pra uma pessoa nova, né? E acho que é o próprio lugar do Hokage tem pra uma pessoa nova, porque isso aqui existe desde o Hashirama. É por isso que eu falei, quando eu me tornar Hokage, eu vou revolucionar essa vila. É, bem, bem, chega aí. Olha, a missão, basicamente, vai ser a gente caçar o Sengoku e passar ele pro Pablo. É, colocar ele no Pablo. Eu acho que vai ser uma boa, né? Até porque ele já deve ser acostumado com isso. Mais do que eu ainda. Sim, se você olhar, ele deve ser o único que pode, sim, ter uma de Jinchuriki aqui, porque eu não conseguiria, o Drank não conseguiria. Acho e que ele só controlava você a Biju dele também, né? É, isso é essa parte, ele era amigo do Biju. Então, pode ser bem útil pra Konoha. Bem, vamos chamando, então. Pablo? Oi. A gente precisa falar com você. É, comigo? Tá. Não, cara, a gente não veio até aqui pra falar com outra pessoa. Ai, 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 cala a boca, mano. Tá bom, por favor, tô com fome. Meu Deus. Não tem nada, mano. O cara, é o Kazekage, não tem nada, cara. Galera, eu perdi. Calma aí, ô, besta enjaulada. Segura aí, mano. Ah, é o sujo falando do mal lavado. Mas, falando sobre besta enjaulada, a gente tem uma coisa importante pra te falar. Ah, que narizão é esse? Que nariz sexy? Eu sei fazer um jutsu sexy. Faz pra mim, faz seu cachorro. Tá bom, né? É, Pablo, você vai virar Jinchuriki de novo. Ela tá ligada que eu morri, ela morreu junto, né? Como você disse, tá com ninguém no caso. Não, de outra besta, do Son Goku, o quatro calmas. Goku? Você não tem vontade de voltar a ter um bicho dentro de você? Já sou um bichão. Ah, mano, vamos embora, deixa esse cara aí. Não, eu juro. Vou te explicar a missão. Eu achei a localização do Son Goku quatro caudas. E é melhor a gente pegar ele primeiro que a Katsuki. Nossa, trui, né? E a pessoa mais confiável pra ter essa Biju é você, cara. É. Por que eu? Porque você já foi de Jinchuriki. É, eu sou monstro, né? Os caras me chamam de Pablão. E talvez você consiga controlar ela melhor que todo mundo aqui. É verdade. Tá tudo bem. E o Drake apoiou isso? Cara, ele nem sabe disso. Eu chamei você primeiro. Eu apoio. Vamos. Vamos deixar o Drake por último. Vamos avisar o Rony primeiro. É, o Rony vai ser o líder da missão. Então é melhor avisar ele primeiro. Rapaziada, tem como você esperar. Não vai rápido não, tá? Calma aí aqui. Ô, Kazekage, tá com fome, mano. Hein? Meu Deus. Que fome. Cala a boca, ô raposo de seu lado. Já falei que cara, é por isso que eu falei que o Hokage é melhor do que o Kazekage, cara. E por isso que eu vou me tornar um Hokage. Mano, você tem uma vila? Eu tinha, né? Aqui é a casa do Rony. Ô, Rony! Vem! Ele não é cachorro, cara. Meu Deus, que é isso, cara? Calma aí, que gritaria que é isso aí, mano? E aí, Rony? Rony, a paz acabou e a gente tem que conversar. Mano, eu tava falando agora de paz, cara, por incrível que pareça. Hoje eu ia tirar o dia pra relaxar, mano. Não tem relaxar quando eu tô aqui, tô certo. Sendo bem sincero, né? Acho que não vai ter como se relaxar, porque a gente tem uma missão. De novo? Sim. Você é um ninja, você queria ter o quê? Ah, sim, pô, mas pelo menos um dia de paz, né? Você vai ter férias? Nunca. Você vai ser o líder da missão. Ser o líder, Rony. Sim, é bizarro, né? Ô, Rony, na verdade eu tô acostumado já. Beleza. Quando eu for o próximo Hokage, Rony, você vai trabalhar só com papelada, aí você não vai precisar sair pra missão. Bom, por esse lado aí, agora eu tô começando a gostar, hein, desse Rony, papo. Vou te explicar. A gente vai selar uma Biju no Pablo. Biju? Qual Biju? A Son Goku, quatro caudas. Ela tá localizada perto das montanhas de Pedra Rosa. Então a gente vai lá e eu vi ela lá e a gente vai selar no Pablo pra evitar da Katsuki pegar primeiro. As montanhas são rosa mesmo? Como é que isso aí vai funcionar, cara? Selar no Pablo, beleza. Ó. Mas só a gente, nós quatro, precisava demais, né? Não, vou chamar o Drunk Whisky também. Beleza, uma boa. Bom, mas o que disse aí pra você, a Tsunade? É, eu mesmo achei e a Tsunade falou pra fazer a missão. Ah, então vambora, né? É, marcha, marcha. Ó, vem comigo, vamos atrás agora do Usk, né? Vai deixar o Drake por último? Aqui, na verdade, atrás. É mais irritante. Na verdade, os dois moram aqui atrás. Na verdade? Deixa o Drake por último, ele é chato. Ele é chato. Certeza? Cara, certeza, eu tô certo, eu nunca errei na minha vida. O Drake gosta muito de missão. mas ele é muito chato. Ai, vamos lá nele, vem, vamos lá. Vamos lá no Drake. Ah, meu Deus do céu. Ô, Drake, ô dono da madeira. É, credo, mano. Dono da madeira. Cara, esse cara, ele sempre tá aqui na frente, tipo, como é que pode? É um clone, não, é um clone. Não é ele, mano. Ou é uma estátua dele? É um clone. Uma estátua, ele não mandou fazer uma estátua dele, não. Mano, essa é uma estátua dele. Ele hibernou, ele é assim mesmo. Quem hibernou, mano? Oxi. Por que você tá com o braço duro, mano? É. Por causa, eu tava treinando com a madeira, mano. Ah, essa madeira tá durinha, né? Ah, mano, esse cara, mano, alguém manda esse cara embora da vila, velho. Bem, Drank, a gente tem uma missão bem importante. Pode falar qual que foi? A gente vai atrás da Son Goku, a Biju de quatro caudas. Eu avistei ela perto das Montanhas Rosas e o nosso objetivo é transformar o Pablo em Jinchuriki de novo. O Pablo em Jinchuriki? É. Você acha que esse cara é
mó fraco, mano. Você controlar, velho. Você já teve uma biju dentro de você pra tá julgando os outros? Você sabe o quanto difícil é? Mano, você controlou um de uma ele calda, imagina chucaco. De você. Ele, ele chucaco, controlou, mano. Você é só um mimado, cara. Ele controlou o chucaco. Ele vai controlar de quatro caudas. Vai. De quatro o cara que sofre pra de nove, mano. Mano. Mas nessa questão, a tanto faz quem sofre ou quem consegue controlar. Ele é o único capaz de ser a biju aqui. Por que deixa a biju solta? Mano, porque você quer deixar a Katsuki pegar? Você cague, né, mano? A Katsuki vai pegar a biju se a gente deixar solta. A Katsuki? Não. É, precisa ser lá em alguém, então. E mim, né, mano? Meu Deus! É, infelizmente. Vamos, vamos lá no Rony, vamos lá no Rony. Ah, mano, eu falei pra não chamar esse cara, cara. Mano, eu já falei pra você calar sua boca. É pra você, Rony, que ele vai soltar isso aí, hein? Pra mim, nada. Acho que é melhor pra você, mas, mano. Tá, mas falando sério, cara, eu acho que... Eu não queria, sei lá, no Pablo, principalmente nesse cara aí. Mas já meu que a Kat tá, mano, antes tem nós do que deles, né? Você queria, cara, sei lá, em quem, então, você, se não fosse quem você tiraria, biju? Se eu quer sei lá em você mesmo, burrão? Eu jogaria na mão do meu amigo cientista, Hugo Usk. Ah, mano. Não, cara, o Usk... Mano, o Usk, ele pode... É. Cara, só ignora esse cara. E se nós, sei lá, no potinho? Bota no potinho. Ele é neto do Hokage, é burro, cara. Ah, mano, só por causa da Kat, hein? Dracão, confio em você, cara. Você vai conseguir. Cadê o Usk? Não entra! Que isso? Toca a campainha, cara. E aí, Usk? Você tá vindo uma confeitaria aqui na sua casa, mano? Que isso, neném? Você é um docinho, hein? Eu nunca comi isso na minha vida, mano. Você consegue me dar um pouco? O que foi isso, cara? Por que isso? Fecha a porta do cara. Por quê? Ah, obrigado. É, porque tá aberta. Tá, é. É pra deixar aberto, né? O que tem atrás dessa porta aqui? Deixa eu ver. Mano, para que de isso, curiar rapaziada? A casa do cara, mano. Para rapaziada, de curiar. Rapaziada, você rapaziada, tem um computador? Aqui, eu também tenho. E olha que madeira é essa Kunai aqui, galera? É do pai do cara, mano. Deixa aí, cara. Deixa aí, cara. Nossa, mano. Para de bater. Vai ficar na frente? Gente. Deixa eu ver a Kunai, mano. Deixa eu cuidar do cara. Vai dar pro quarto, cara. É, o cara tá invadindo. Ah, você quer que a gente saia do quarto? Privacidade, cara. Privacidade, né? Ô, gente. É, mas vocês que foram mostrar. Mostrar o Usk, quarto foi aí, mal, pô. Quebrei um pouco sua casa. Rapaziada, um real bolinho que quem quiser comprar aí comigo. Um real. 2x4. Venda rápida. 2x4, bolinho. Para de brincar. Ô, Pablo. Ô, Pablo, missão rank S e vocês falando de bolinho, mano. Deixa eu só apresentar um negócio. O bolinho, um real, ele tava vendendo 2x4. Não faz sentido essa conta, mano. Lógico que faz, mano. É lucro. É empreendedorismo. Ai, cara. Ô, Khan, fala logo. Eu não aguento mais esses caras. Senta aí, Usk. Vem. Não precisa sentar, na verdade, se quiser. Deixa só eles. É, a gente tem uma missão. A gente tem uma missão Rank SS, que vai ser uma missão onde eu achei a Sengoku, a biju de quatro caudas, numas montanhas aqui perto. E o nosso objetivo é estar no Pablo, porque assim a Katsuki não vai conseguir pegar ela. Está pronto pra essa missão, guerreiro Usk? Acho que tô, né? E acho que a habilidade de Byakugan do Usk seria perfeita. Bem, o principal dessa missão seria esse aqui. Não, deixa eu falar uma coisa. É sério isso, Khan? Infelizmente, sim. O Drank, que não, não, o jutsu de madeira é a única coisa que seja capaz de selar os bijus. Ele vai colocar madeira em mim? Ah, mano. É, você não leva nada a sério, cara. Tirando o jutsu Uzumaki, mas acho que você não sabe o jutsu Uzumaki. Eu ainda não aprendi isso, cara. Bem. O que que esse cara sabe? Enfim, o Usk, ele falou que é do lado, mano, mas a gente pegar um trem, um ônibus, um avião. Não precisa, vai tirar a casa do Usk. Cara, eu não aguento mais esse cara, tira ele de perto de mim, por favor. É a seguinte coisa, a gente vai ter que fazer isso seguindo uma coisa só, sabendo que a Katsuki pode ir lá. Então, nosso objetivo é chegar muito rápido lá, porque da última vez que a gente tinha que chegar rápido, alguém morreu. E trazer o Ine de volta. Para, mano, olha pra mim não, mano. Não. Dessa vez não tem um velho, tá? Cara, a gente tem que trazer o Ine e o Tereba de volta. Não. Não tem como trazer eles agora, né? Trazer o quê, mano? Eu vou trazer um soco na sua cara. Vamos um passo cada vez, Crazy. Uma hora vai chegar. Crazy, eles destruíram a vida dele, mano. Cara, mas... Acabaram com o meu chucaco, mano. Não, mas eles são amigos do Crazy, pô, eu acho. Tá, eles são bonzinhos. Eles nasceram aqui, cara, você sabe disso. Pode você cresceu com eles. Ele mas era eles seu mudaram, amigo. Eles mudaram, mano. Não existe mais isso, bonzinho. Os caras tá... Crazy, já faz 3 anos. O cara quer te matar, mano. O cara quer tirar biju de você e você quer... Ah, eles são meus amigos. Crazy, o amigo do Ine é o Tereba. E é isso, ponto final. Eu vou trazer ele de volta, nem que isso custe minha amigo vida. Nem amigo é, eu acho que é, exato. Se duvidar, se o Tereba for contra o Ine, ele ia matar ele. Se o cara do clã dele tentou matar o cara aqui, mano. Do clã, irmão praticamente. Imagina com você. Eu já falei isso uma vez e vou falar de novo. Como eu vou me tornar Hokage se eu não consigo nem salvar um amigo? Primeiro que nem Hokage você vai ser. Vamos, guys. Você vai ser Hokage depois de mim, Chris. Vem, chega aí, galera. Nossa, vai ser longa essa viagem. Eu tenho que falar... deve ser 400 km aqui. Nossa, interessante, quanto dá isso daí? Eu não sou bom de números. Interessante que o Usk sai e deixa a porta aberta. 8 horas andando e 5 correndo. É bem. O Pablo mostrou jutsu novo pra vocês que ele tem? Que ele consegue ir rapidão. Mostra aí, Pablo. Acho melhor não. Eu acho melhor também não, mano. Não. É só isso aí, calma. Só que ele vai mostrar. Ele consegue ir voando, se ele quiser. Aí vai todo mundo. Nessa velocidade? Meu Deus. Eu preferi correndo. Eu preferi andando. Vamos correndo mesmo,
que é mais lucrativo. Bem, é por aqui, galera. Você tem certeza que é por aí? Tenho, é bem ali, ó. É. Ah, então vamos. É, vocês estão esperando o quê, galera? Vamos aí, mano. É um abiju, cara. Vamos. Bem, ela derrotou um grupo de 5 ninjas ao mesmo tempo. Caraca. 5 ninjas? Sim. E mano, é perigoso ela, mas como o plano é ser lá no Pablo, acho que não tem nenhum problema, a gente vai conseguir de boa. Você acha tá que suave, então tá a gente suave. É forte o suficiente pra derrotar essa bicha? Cara, a gente vai ser forte o suficiente, eu tenho certeza. Ô, rapaz, tá em 6, aí, mano. A gente tá em 6, não em 5, tá de boa. Ah, a gente tem a 9 caldos aqui com nós, mano. É isso aí, vamos aí então, mano. Vamos aí, rapaziada, vamos. Bem, é bem ali, ó. Beleza, vamos se aproximando então? É naquela entrada. Ô, bom, acho que a gente tem que fazer uma estratégia, né? Antes de chegar lá. É verdade, seria uma melhor, né? Olha só, posso fazer estratégia então pra gente? Claro que pode, pô, você é nosso líder. Beleza, então é o seguinte, ó. Crazy, Pablo e Drunk vão na frente, beleza? Pois vocês são mais luta corpo a corpo e conseguem utilizar jutsus com pouca distância. Eu e Yusuke e o Khan vamos atrás, pois temos jutsus de longo alcance, beleza? Não, fechou, por mim ok. Beleza. Beleza. Então, vamos lá. O triozinho aí puxa a frente. Vai lá, Khan, Drunk. Vamos atrás. Demorou, já tô indo aqui. Tô indo aqui na frente, beleza? Recomendo também deixar o Crazy na frente, viu? Confia, confia. É, louco, sou mais forte. Porque a 9 caudas não iria querer perder uma luta. É verdade, cara, com um certeza. Biju. Bem, ela tá ali na frente. Tá, eu ainda não tô conseguindo ver. Eu tô vendo. Tamo vendo. Então quer dizer que esse daqui é o 4 caudas? Eu acho que é, hein? É, eu acho que é ele, mano. Nossa. Bom, eu acho que a gente consegue derrotar ele. Estão todos prontos? Relaxa. Segue a estratégia, hein, galera. Consegue aqui, hein, gente? Qualquer coisa. Demorou, vamos então. Beleza, eu vou soltar aqui meu jutsu mais forte. Oxi! Que é isso aqui que tá acontecendo, gente? Corre. Ai, Rasengan! Que isso? Mano! Nossa! Que foi isso? Mano, é a Akatsuki. Akatsuki. Ninja, eu conheço isso, você também conhece, né? Nossa. Beleza. Alguém pega essa capivara ambulante aí, mano. Capivara, eu vou te quebrar. Beleza, gente. Cadê vocês? Vocês estão bem? Tamo bem. Eu vou seguir aqui batendo na biju, beleza? Eu também. Tá, eu vou seguir aqui tentando bater na biju. Ai, mano. Nossa, mas esse Tereva aqui com fogo e tudo, cara. Que miserável. Boa, tá, mas eu vou seguir o foco da também, ó. Boa, vou soltar alguns clones. Tá presa. Beleza? Tá, vou soltar então todo o meu poder. Vai, tá presa, pode ir. Vamos? Vai. Tá, bastante clones aqui. Crazy, eu vou soltar um negócio de físico aqui que vai ajudar a gente. Cara, eu tô quase sem chakra, mano. Boa. Nossa, Drank, boa. Tá, tô carregando meu chakra. Eu vou precisar de novo. Beleza. Criança tola e insolente, eu não vou perder pra esse mob. Chegou o momento. Criança tola, você acha que é capaz de derrotar uma biju em estado completo usando todo o seu poder? Com esse seu corpo, com certeza você não vai aguentar. Ah, cara, já vem você mais uma vez reclamar na minha cabeça. O que que você quer fazer? Seria uma vergonha pra mim. Eu, Yubi, a raposa de 9 caudas, a biju mais poderosa de todas, perder para Son Goku com 4 caudas e assim perder meu receptáculo. Tá, então o que você pensa em fazer? Apenas dessa vez, moleque. Eu vou te emprestar o meu poder. Sendo mais exato, eu vou liberar o meu poder para você usar. Até porque seria muito vergonhoso da minha parte eu ser derrotado pela biju de 4 caudas. Então, vá, moleque. Brilhe. Use o meu poder e mostre quem é o mais poderoso de todos. Galera, vocês confiam em mim? Confio, vai, Crazy. Chegou a hora, então. Meu poder máximo. Só que essa é com a ajuda da minha amiga. Crazy? Ah, vamos. Tá sob controle. Tem certeza? Absoluto. Tô sob controle. Tá. Beleza, tá chegando aí. Ela tá focando em mim, Crazy. Boa, tô conseguindo bater. Eu dou muito dano nela. Isso. Boa. Boa, Drake. Nossa, olha isso. Calma, eu entro aqui dentro. As minhas espadadas explodem, cara. Ai, eu tô muito forte, cara. Eu tô muito poderoso agora. Não, boa, 9 caudas, muito obrigado. Ai, Drank, eu confundi um pouco o seu golem. Beleza, a gente vai conseguir. Toma. Nossa, ela é muito forte, cara. Que bicho resistente. Ela realmente é muito forte, mano. Foi. Beleza, eu vou ter que soltar. Manto da biju, mais o Rasengan. Tá preso de novo. Vai. Vamos. Rasengan. Beleza, meu Rasengan deu muito dano. Nossa. Vocês querem que eu invoque um sapo também? Você que sabe, cara. Cara, tá bom. Vou ter que chamar então o sapo. Ah, chegou a hora. Venha, sapo chefe. Beleza, vamos, toma. A biju não vai aguentar com o sapo chefe. Meu sapo tá atacando. Tá, pode deixar. Deixa ele atacando. Beleza. Nossa, um jutsu estilo água. Usa. Boa, também vou usar do estilo vento. Nossa, tá, eu vou apagando o fogo, galera. Boa. Toma. Boa, limpei um pouco do fogo. Dá pra vencer. Eu acho que ela derrotou o meu sapo, cara. Realmente, ela é muito forte. Dá pra deixar eu aqui no mano a mano, eu tô aguentando. A raposa de 9 caudas me fez só um pouco do poder dela. Nossa, olha a minha velocidade, cara. Calma. Eu com a 9 caras não tem como. Vai ser impossível esse bicho me derrotar. Vamos rápido. Beleza, falta pouco. Meu chakra tá acabando, gente. Vamos, moleque tolo. Derrote ele agora. Beleza. Cara, eu acho que eu vou soltar meu Rasengan pra acabar com ela. O que vocês acham? Beleza. Vai, então vai.
Falta. Falta pouco. Tô carregando, segura só um pouquinho. Ela tá me focando, cara, Vamos. Tá, carreguei. Vamos. Boa. Vamos. Ai. Cara, ela não deixa nem eu chegar perto. Vamos. Não. Boa, soltei o Rasengan. Oi, o que aconteceu, Khan? A gente foi falado com a avó agora. O que aconteceu, cara? A galera tá segurando o ID. Beleza, tá. Vamos. Já era, derrotamos. Só sei lá. Tá bom, vambora. Crazy, qualquer coisa eu vou precisar de tua ajuda, hein? Cara, o que, que eu tenho que fazer? Eu tô dando chakra já, galera. Tá, eu vou carregar aqui o meu chakra também. Eu tenho que carregar o da biju, Crazy, certo? Qualquer coisa você vai ter que conter eu com a sua biju. Ah, tá. Eu tô tentando aqui manter no foco, é difícil. Vambora. Vou começar aqui então. Pablo, tá. Segura e aguente firme. Vai. Acho que agora foi. Beleza. Pablo, você consegue controlar? Pablo, você tá aí? Pablo. Aqui. Soltei. Caraca, é verdade. Ele já controla. Como você já controla isso? Já tem experiência, né, mano? Ah, é verdade, né? Eu esqueci desse detalhe. Tem quantos dedos na minha mão? 5. Mano, sua mão é quadrada, cara. Ah, verdade. Não tem como você ter dedo. Mas deu certo? Cara, deu, como não deu, né? Tenta desativar. Toma. Boa. É. Que é isso, pai? Tá igual. Gostou, né? Você perdeu. Você perdeu a sua areia? Ah, tá bom. Gostou, né? Gostei. Ô, pensa na sua areia pra um bagulho, mano. Pra quê? Tô querendo fazer uma obra lá em casa, subir uma laje. Ô, mano, ô, velho. Mas e aí, mano? Tá. Cadê os outros? Não, tudo bem. Os outros tanto faz agora. Calma aí. Não. A gente tá pensando no negócio. Não tanto faz, né? Mas. O que aconteceu, Pablo, antes de tudo? Porque a gente tava lutando e os caras sumiu. Eu vou explicar. O Enem apareceu e ele apareceu falando que o objetivo dele é pegar biju. Tá, e aí? Ele não cumpriu o objetivo dele, né? E aí, eu uso que o Rony ficamos segurando ele e o Tereba enquanto eles lutavam contra o Son Goku. É, eu consegui ver só o Tereba explodindo tudo. De resto, eu não vi mais nada, cara. Da batalha, eu percebi que vocês estavam conseguindo. E aí eu vim aqui falar, mano, vamos selar rápido, porque o Ender quer muita biju. Tá, mas agora já tá com nós, já era. Tá, ele que chora. Então, tá 1-0 pra Konoha e Kakashi. Mas o Ender tá bem, mano? A gente tem que trazer ele de volta, cara. Ele tá bem o quê, Crazy? Tá bem, meu Deus, mano. Crazy, não tem como, boca, Crazy. Não tem como, Crazy. Como não tem como trazer nosso amigo de volta, cara? Quem é amigo teu? Só se for, né, mano? É, só se for teu. Ele é nosso amigo, cara. Ele nasceu em Konoha. Pera aí. Mas ele roubou meu neném, mano. O cara matou o cara aqui, mano. Ele roubou meu neném, mano. Que neném, cara? Meu Shukaku, velho. Mano, tá com ele quatro. Acho que é 4 caldas sua, né? Mas, ó. Agora a gente sabe uma coisa. Ali, Pablo, se transforma. Pra quê, mano? É pra gente saber se você tá realmente controlando. Ele realmente controla. Eu não consigo fazer isso, cara. Você não consegue? Tem que ter a mão no coração, velho. É só quando... Bom, esse bicho feio de mim quer liberar pra mim o poder, ele eu libera. Eu acho que... Bem, aí é culpado. Eu e o Drake não é gente única. Nossa. Eu sou assim. Eu tenho um golem, tá ligado? Ô, velho. Ô, para de brincadeira. Horas, cara. Eu não sei o que vocês vão fazer. Eu vou voltar lá em cima pra ver. Eu acho que vocês voltar. Com certeza, né? Bora, vai. Nossa, cara, que destruição, mano. Pelo menos conseguimos conter a biju e derrotar ela. Galera, a gente tem que pensar numa estratégia. Eu tenho a ideia de expulsar o Inê daqui, vambora? O Inê ainda tá aqui? Claro que eu quero. Não é expulsar, cara. Também, o Paulo também. O Golem. O Golem? Você pediu o Golem, você vai tomar, você tá ligado, né? Estou pronto, vambora. Amigos. É o único jeito, vambora. Vamos. Nossa, quem tá destruindo tudo aqui? Cadê? Ô, Uski, cadê eles? Uski, cadê eles? Galera. E aí, eu vou deixar o clone aqui. Olha, vai ser nós 6 contra eles. Nós 6? Cara, eles não têm chance. Aqui, ó, eles estão ali embaixo. Eu sou o mais forte do mundo, cara. Eles são fracos, né? Quem é fraco, Tereba? Você vai voltar hoje pra vila. Eu não vou voltar pra aquela vila. Esse bichinho de pelúcia aí vai voltar pra longe, viu? Eu quero recuar também, você não tá entendendo. Mas só que por... Eita! É golem? Não, é sapo. É golem e sapo, cara. Agora eu domino o mundo dos sapos. E aí, você vai querer voltar pra vila ou nada a ver? Ih, voltar pra vila, Crazy. Tira essa ideia da sua cabeça. Ele tem que voltar pra vila. Ih, tem que voltar o quê? Tem que morrer. Por bem ou por mal? Esse cara tá louco, Crazy. Já tá louco, mano. Não tá louco, ele não deixa de ser nosso amigo. Ele tá com uma capivara, velho. Esse jutsu, Pablo, é quem? Nossa, galera, toma cuidado com esse jutsu aí. Gente, esse aqui vai pegar em cheio. Calma, vai desaparecer. Não tem problema. Foi mal. Cadê ele? Tá aqui, ó, comigo. Rasengan. Vai errar, amigão. Você vai acertar no meu clone. Cara, vem então lutar como homem. Tô lutando como homem, pô. Vocês não estão vendo? Tô contra 6 pessoas, vocês estão reclamando? Tá sim. Ah, tá sim. Como se homem escondidinho embaixo da terra. Merda, é um clone. Que jutsu. Ah, não, era um clone não. E aí, Tereba, você também vai voltar pra vila, cara. Eles são inimigos da vila agora, Crazy. Mano, eles são nossos amigos, cara. Tira isso da sua cabeça, velho. Se o Tereba usar o Katsu, a gente corre, galera. Cadê ele? Cadê esses miseráveis? Vou tentar prender ele, Khan. Calma aí. Tenho que correr antes. Pelo menos um deles eu vou tentar prender. Oi. Sobe. Gente, cadê eles? Eu tô embaixo. São 6 contra 2, velho. Calma. Agora é a hora, galera. Agora é a hora de nós vencer, mano. Cadê? Tereba. Você não vai escapar, não. Tô indo atrás dele. Não dá, Ine. Calma. Calma, eu tô tentando usar materaço pra dar uma distanciada. Esse materaço não vai ficar. Vai fazer o cara sem querer, velho. Sai. Pronto.
Joguei pra longe. Nossa. Eu consegui jogar pra longe essa explosão. Fica na sua. Tá. Boa. Cadê eles? Usk, cadê eles? Oi. Eu não vi pra onde eles foram. Eles estão fugindo? Estão fugindo. Eu não vou deixar eles fugir. Vamos, nossa, vamos. Não vai mesmo, fugir, não. Mesmo. Tô carregando meu Rasengan. Galera, eu tenho uma ideia melhor. Que ideia melhor, cara? Eu sou um Urubu, deixa só eu atrás dele. Volta pra vila. Oxi. O Pablo precisa se recuperar. Nossa, mano, mas agora é hora de a gente trazer o nosso amigo de volta. Eles deixaram clones aqui. Não é hora disso. Confia em mim. O Pablo precisa se recuperar. Vocês também. Deixa só eu atrás dele. Cara, é muito perigoso vocês. Você não vai conseguir sozinho, cara. Eu sou um Urubu. Você não precisa de mim, cara. Você não acha melhor ir não, cara? Não, eu sou um Urubu. Tem certeza que não quer bolar uma estratégia melhor com todos? Eu sou a melhor pessoa pra fazer isso escondido. Cara, só se você for escondido fazer espionagem, sem atacar eles. É esse o objetivo. Tá. Eu só quero descobrir onde é a base deles. Beleza, então, né? Cara, se for pra deixar pra descobrir a base, eu confio no Kani. Descobri onde tava a Biju. Ah. Cara, você confia em qualquer uma. Eu vou lá, tá? Realmente, sim. Inclusive, tem mais pão aí? Quero mais pão. Não. Ele sumiu. Poxa, já foi. Mano, uma decisão dessas aí foi muito errada, mas eu confio nele, mano. Ele é um ninja bem forte. Eu também confio. E, galera, eu acho que eu já usei chakra demais e eu tô cansado, mano. Bora voltar pra vila? Vamos voltar pra vila. Bom, hoje o dia foi cansativo, né? Acho que todos merecem um descanso e um dia de paz, igual eu falei, né? Ainda bem que tudo deu certo. Por favor, né, velho? O riquinho tem até banheira, né? Bom, agora você tem o videogame, Drunk. Drunk não, Crazy. Eu tenho o DLC. É verdade, eu vou poder jogar, né, cara? É. E aí, Pablo, se quiser jogar um videogame na minha casa, já sabe onde ir, né? Eu posso também, né, mano? Pode ir, vamos lá, todo mundo, pô. Boa, GG, né? Já sei o que dá pra nós fazer, que você fez uma hora. O quê? Um campeonatinho, hein? É verdade. Essa é maneiro. É na casa de quem? Na sua, né? Vamos estrear aquele videogame, né? Com certeza. Eu vou arrumar a casa e vocês vão lá essa noite, então. Bom, mas detalhe, viu? A gente tem que estar sempre ligado no que pode acontecer, mano. Porque, pelo que eu tô vendo, não tem um dia de paz, mano. Ele vai comigo, né? Entra alguém. Deixa quieto. Eu vou arrumar minha casa. A gente se vê, então. Ei, seu moleque tolo. Aonde você acha que está indo? Ah, cara. Essa voz de novo. Bom, moleque. Você viu que nossos poderes são bem compatíveis. Graças a mim, você conseguiu derrotar Son Goku, a Biju de quatro caudas, e assim selar no seu amigo Kazekage, fazendo ele voltar seu Jinchuriki. Um grande passo pra Konoha, eu diria. É, raposa. Dessa vez você tá certo. Muito obrigado. Realmente, a gente é um pouquinho compatível. Ainda bem que você tá percebendo isso. O que você acha de unirmos nossas forças de uma vez só e se tornarmos um? Ai, cara, como assim? O que você tá falando? Já passou do tempo. Ande, moleque. Abra o selo.